Olá, bom dia a todos vocês que me seguem. Mais uma dica do Frank importantíssima. A geladeira RFE39, que apresentou um vazamento de gás. Após vários testes, descobri que o vazamento estava naquele cano atrás do evaporador, vazando muito gás aqui atrás. Entendeu? E vários diagnósticos não conclusivos. Por isso não descobriu aqui o vazamento. Olha lá, vazamento e aí? Como sanar então esse vazamento? Já com cano de alumínio, difícil de trocar. O que o Frank vai fazer? O Frank veio abrir aqui em cima para seguir o cano, né? Tô achando, vendo onde é que termina ele aqui, ó, o cobre. Desci, tá vendo? E agora aqui achei a emenda de alumínio com cobre. O que que eu vou fazer? Vou cortar aqui e emendar um cano de cobre nesse ponto de cobre aqui, se eu soldar e trazer para baixo. E levar para o motor, assim sanamos definitivamente o vazamento. Lembrando que essa geladeira só tem 3 anos de uso. E a Electrolux fez isso com os clientes aqui do Brasil. Uma vergonha. Certo? Espero ter ajudado vocês que me seguem. Não, RFE39 da Electrolux. Dá vazamento precoce no cano de alumínio devido à umidade, que ele fica sempre gelado naquele local ali. Abraço a todos vocês que me seguem. E até a próxima!